Foi a mais linda história de amor que até hoje eu já ouvi contar. Do amor do príncipe Shah Jahan pela princesa Numahal. Do amor do príncipe Shah Jahan pela princesa Numahal. Mama, I get it.
mais linda história de amor. Princesa Nyumahal, do amor do príncipe Chagera, pela princesa Nyumahal. Taj Mahal.